Para exercitarmos as mãos, é interessante prestar atenção na posição que é o dedo polegar para baixo, o dedo médio um pouco mais destacado abaixo e os outros três na mesma linha acima. As mãos estendidas, ombros relaxados, peito aberto. Desenhamos círculos com a mão, como se o dedo médio fizesse bolinhas no ar. Com os braços esticados. Para exercitar na posição básica de gipsy.